Minha mãe, quando ela se casou com meu pai, ela tinha 16 anos de idade. Com 17 anos, ela engravidou do meu irmãozinho. A família do meu pai, todos eles, são negros, né? E a família da minha mãe são branquinhos. E o meu irmão nasceu negro. Ela sempre teve um pouco de complicação com a família do meu pai. Até que, quando ela fez 20 anos de idade, ela engravidou de mim. Ela fala que a minha gravidez, que é assim, a minha gestação, foi muito complicada, mas mais por questão financeira mesmo, sabe? Quando eu nasci, eu puxei minha mãe, eu nasci branquinha. E, pasmem, a família do meu pai começou a falar pro meu pai fazer exame de DNA, porque eu não era filha dele, né? E mesmo meu pai negando tudo isso e cuidando de mim, sendo meu pai mesmo, a minha infância não foi nada fácil, porque eu cresci sendo humilhada e com preconceito da minha família. Eles falavam que minha mãe traiu meu pai, que eu não era certa, que eu ter nascido com cabelo liso e branca não era da família deles, porque a raça deles era forte, sabe? E eu sempre me senti muito magoada por isso, porque eu nunca nem sabia que existia essa diferença de cor, de pele, de cabelo, né? Pra mim, de igual pra igual, até porque meu irmão é exatamente como eles, né? E eu achava bem injusto eu ser criticada por parecer minha mãe, que era branquinha. E detalhe, o pai do meu pai também era mais claro. Então eu achava muito injusto esse preconceito comigo e culparem minha mãe, sabe? Fazerem esse mal pra minha mãe ao ponto de criticarem ela e acusarem ela de algo tão bizarro, sabe? Só por conta da cor da minha pele. Mas enfim, esse nem é o foco principal da história. Isso é mesmo porque foi uma das coisas que me trouxe bloqueio, que me trouxe trauma da família do meu pai, sabe? E o meu pai, ele tem o meu tio, que é irmão dele. Meu tio, ele é pastor, casado com a minha tia, que é de consideração, que é a pastora também. E todo mundo tem uma visão maravilhosa deles. E eu também sempre tive. Até porque eles têm o meu priminho, que é 2 anos mais novo do que eu. E eu sempre fui muito apaixonada neles, tanto no meu casal de tios, como no meu priminho também. Até que teve um dia que estava todo mundo na casa da minha avó e a gente resolveu dormir lá. E dormiu assim, na cama de casal. Eu, meu tio no meio e o meu priminho, sabe? E nesse dia, em específico, eu tinha mais ou menos uns 9 anos de idade, eu acordei com meu tio passando a mão em mim. A minha mãe nunca tinha conversado comigo sobre esse assunto, então eu não sabia como reagir. Eu lembro que eu acordei assustada e corri para a cama do meu irmãozinho e lá eu fiquei. Depois disso, eu não conversei com meu tio, mas eu evitava ficar perto dele e ficar sozinha com ele. E depois eu contei para uma segunda tia minha. E essa minha tia foi quem contou para minha mãe o que realmente aconteceu. Mas a minha mãe não fez nada e não falou nada. Até porque ela disse que todo mundo tinha uma visão muito perfeita desse meu tio. E que acusar ele seria uma coisa muito difícil, seria a minha palavra contra dele. E que era melhor a gente não fazer nada. O que me magoava mesmo é que toda vez minha mãe convidava a família para vir na nossa casa e convidava esse meu tio. E ela falava para mim, vai vestir uma roupa maior, coloca uma roupa mais fechada, coloca um short, tira esse short, coloca uma calça. E eu ficava super, assim, com ódio de saber que, tipo, eu tinha que trocar de roupa, porque parece que o problema era as minhas roupas, mas na verdade não era. E ele, sabe, ele me comia com os olhos, aquilo me agoniava e aquilo me sufocava também, sabe? E era muito triste. Com 13 anos de idade, quase 14, eu arrumei um emprego num restaurante bem do lado da minha casa. Eu sempre fui uma menina muito esforçada, sabe? Uma menina muito focada, uma menina que tinha uma cabeça muito boa, né? E eu lembro que eu cheguei com o meu dinheirinho, eu comecei a comprar minhas roupinhas, eu comecei a ter minha responsabilidade, tudo muito cedo. E eu comprei um body pra mim. E eu lembro que eu fui na casa da minha avó e nesse dia, a minha avó pegou tudo que era meu, que tava na casa dela e jogou fora, assim, pra fora de casa. Falou que lá não era lugar de gente que usava essas roupas, que eu não prestava, sabe? E minha família sempre com buchicho, falando que eu não ia ser nada na vida, que eu ia engravidar cedo, que eu não tinha tipo, e isso me magoava ao extremo, sabe? Aquilo me deixava muito chateada. Enfim,
Hoje, eu continuo trabalhando, só que eu decidi, depois desse dia da casa da minha avó, que eu nunca mais colocaria os meus pés lá na casa dela. Primeiro que eu sempre fui julgada, sempre fui vista como uma pessoa que não era neta dela, sempre me tratou como se eu fosse uma estranha, sempre julgou a minha cor de pele, a cor do meu cabelo, sabe? E eu nunca falei nada, isso sempre me deixa muito triste. Mas eu não guardo mágoa de nenhum deles. Eu sou uma pessoa forte, eu tenho uma cabeça boa, eu sou responsável, eu não dependo deles para nada, eu trabalho, eu tenho meu dinheiro. E a única coisa que eu posso dizer com toda essa história é que não adianta nada usar uma saia até o pé se o problema não tá nas minhas roupas, o problema tá no caráter do outro. Tá lá o meu tio lindo e maravilhoso pregando na igreja, enquanto por trás da cortina ele tá fazendo coisas que um pastor de verdade nunca faria. Oi, My Cat, tudo bem com vocês? É que hipocrisia, né? Mas infelizmente é uma das histórias que eu leio bastante aqui é sobre isso. São pessoas que se escondem atrás da religião, pessoas que se escondem atrás da espiritualidade para poder fazerem o que querem, mas serem bem vistos pela sociedade. Mas lá, né, a sujeira tá todinha debaixo do tapete. E eu fico muito feliz que essa menina é forte de cabeça, que ela já tá buscando a independência financeira dela e que ela tá conseguindo lidar com a vida dela, porque não é a realidade da maioria das pessoas. O que ela sofreu dentro de casa, o preconceito que ela sofreu dentro de casa, foi um preconceito mesmo, uma rejeição, né? Só pra deixar bem claro pra vocês aqui, não existe racismo reverso, tá? Não existe. O racismo foi uma luta que os negros conseguiram pra poder se protegerem, por isso que existe o Dia da Consciência Negra, que é dia 20 de novembro. Foi uma luta que eles tiveram pra eles conseguir, sabe, ter os mesmos direitos que uma pessoa branca. Exatamente por isso não existe o racismo reverso, porque o racismo foi criado para defender os negros. Quando um negro tem preconceito com branco, se chama preconceito e não racismo, certo? Infelizmente, ela passou por isso com a família também, que igual ela disse, ela nem sabia o que era isso e isso foi introduzido na vida dela. Imagina ao contrário, né? Quantos pretos não sofreram na vida também? Por isso mesmo que a gente tem que sempre tratar o outro com igualdade, dependente de cor, de cabelo, gente. Eu acho que isso é a coisa mais boba do mundo, sabe? Você definir alguém por uma coisa tão pequena. Mas eu gostei muito da atitude dela e é isso, garota, continue trabalhando, lutando pela sua vida, não deixe nada nem ninguém te calar. Muito bom que ela confessou também que ela foi, que ela falou do tio, que ela correu, que ela não deixou ser vítima desse cara, né? Se você já passou por algo do tipo também, me manda sua história, deixe nos comentários o que você acha desse assunto, curta, comenta, compartilha, se inscreva no canal, um beijo e até o próximo vídeo.